Bem-vindos ao curso de extensão de violino e viola da Universidade Federal do Ceará. Sou professora Lilman Ing, coordenadora deste projeto. Temos o prazer de apresentar os 10 módulos de teoria, musicalização, 10 módulos de violino e viola para turmas adultas e infantis nos níveis iniciante e básico, com algumas aulas cada módulo. Essas são as nossas atividades de apoio aos grupos de extensão durante o período de quarentena, produzidos pelos nossos dedicados bolsistas e voluntários em suas casas. Esperamos que todos aproveitem. Olá, pessoal. Meu nome é Marcos Vinícius Carvalho. Sou professor de música aqui no Instituto Trancoso, na Bahia. Sou aluno egresso da Universidade Federal do Ceará e estou como voluntário no curso de extensão de ensino coletivo em cordas friccionadas da UFC. E no módulo 5 nós vamos falar sobre... acidente. Você deve estar se perguntando, acidente? Mas com certeza não é sobre este tipo de acidente que nós vamos falar hoje. Nós vamos falar de acidente musical, que também pode ser chamado de alteração. Alteração quer dizer mudança, e isto ocorre quando nós queremos alterar ou mudar o som de uma nota. E para que nós possamos reconhecer na partitura, existem alguns símbolos que nós podemos utilizar para reconhecer essas alterações. Vamos vê-las. As alterações ou alteração recebem o nome de sustenido, que é representado por este símbolo, que parece uma hashtag. Temos o bemol, que é representado por este Bzinho. Temos o dobrado sustenido. Dobrado quer dizer dobro, quer dizer duas vezes. Quando eu tenho esse símbolo, representa dois sustenidos. O dobrado bemol, que consequentemente é o dobro de um bemol. E o bquadro. Nós vamos conhecer melhor as funções de cada uma dessas figuras. Mas antes, vamos voltar um pouco o nosso conteúdo. No módulo 2... vocês já conheceram esses elementos. Se você não recorda, vai lá, assiste o módulo 2 novamente para que você possa acompanhar este assunto. Aqui nós temos o nosso pentagrama, temos a clave de Sol e temos a escala de Dó maior, que também é chamada de escala diatônica. Esta escala é formada por tom e semitom. Semi quer dizer metade. Um semitom quer dizer metade de um tom. E um tom equivale a dois semitons. Sendo assim, nós temos a escala de Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e Dó. Novamente. Do Dó para o Ré, como nós podemos ver, nós temos um tom. Do Ré para o Mi, temos outro tom. Inteiro. Do Mi para o Fá, nós vamos encontrar o nosso primeiro semitom natural. Natural porque eles não precisam de nenhuma figura de alteração, nenhum símbolo de alteração para receberem essa sonoridade. Do Fá para o Sol temos outro tom, do Sol para o Lá também, do Lá para o Si e do Si para o Dó, nós temos nosso segundo semitom natural. Vamos ouvir como essa escala soa. Vamos agora conhecer a função do sustenido. O sustenido eleva a nota em um semitom. Veja a diferença. Um Dó natural, Dó sustenido. O dobrado sustenido eleva-se à altura da nota que se segue em um tom, ou seja, dois semitons. Dó natural, Dó dobrado sustenido.
Neste caso, o Dó vai ter o mesmo som do Ré. O bemol abaixa a altura da nota que se segue em um semitom. Por exemplo, um Ré natural e um Ré bemol. No dobrado bemol, abaixa-se a altura da nota que se segue em um tom, ou seja, dois semitons. Veja a diferença, Ré natural, Ré dobrado bemol, que vai ter o mesmo som do Dó. Ouça novamente. Ré natural, e por fim, nós temos o B quadro, que cancela qualquer acidente prévio na mesma nota, quando estão no mesmo compasso. Ou seja, eu posso ter um Dó natural, um Dó sustenido, e um Dó bemol volta a ser um Dó natural. Veja a sequência inteira. No sistema ocidental, nós temos 12 notas. E quando nós tocamos todas essas notas, nós damos o nome de escala cromática. A escala cromática é formada por semitons. Ouça o som dessa escala. Se você observar, nós temos Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido. Do Mi para o Fá, nós não temos o sustenido, porque como já vimos, o Mi e o Fá já são semitons naturais. E assim vai seguindo até o Si, que também não vai ter sustenido, não vai ter figura de alteração. O nome dessa escala que nós tocamos é a escala cromática ascendente, pois o som está subindo. Agora vamos ouvir como seria essa escala cromática descendente. Como você pode observar, ao invés do sustenido, eu estou utilizando os bemóis, porque eu estou baixando o som da nota. Vamos ouvir a escala. Nós vamos ainda ver esse assunto no próximo módulo, aguardem. Agora, que tal a gente treinar um pouco? Ouça a seguinte melodia. Diga qual sua impressão ao ouvi-la. Se você fosse dar um nome para essa melodia, qual o nome seria? Você sabia que você pode criar sua própria melodia? É bem simples. Com um teclado, piano ou aplicativo de piano, você pode criar sua melodia seguindo as instruções. Utilize apenas a escala de Dó maior, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Nesta melodia, você pode utilizar apenas dois acidentes, duas teclas pretas. Veja qual o resultado e, se quiser, você pode compartilhar com seus amigos. Tenha um bom proveito!